Seres humanos, aqui quem fala é o William Games 35. E bom, gente, hoje estamos trazendo mais um episódio da nossa série de Lego Star Wars, o Despertar da Força. Bom, gente, sejam muito bem-vindos a este vídeo. E bom, gente, era pra eu estar fazendo vídeo de outra coisa, mas daí veio um youtuber lá que eu gosto bastante, né? E pelo que ele disse, hoje seria, né? Hoje é 4 de março. Hoje seria o Dia Mundial de Star Wars. Por causa lá de uma frase lá e tudo mais. Tá, eu não sei exatamente se isso é verdade, se isso é a coisa lá do vídeo dele. Mas de qualquer forma, vamos fazer aqui, né? Mais um episódio da nossa série. Eu até coloquei na comunidade lá um símbolo que era um S preto com bordas amarelas pra ver se vocês acertavam o tema do vídeo de hoje. E eu até fiquei preocupado que vocês fossem acertar. Olha só, conseguimos um mini kit. Mas bom, fiquei preocupado que vocês fossem acertar. E pior que não, vocês erraram pra caramba. Vocês acharam que ia ser Sonic, apesar de lá ter um S preto com bordas amarelas igual o símbolo, é igual o letreiro do Star Wars. Mas bom, gente, como de costume, já vou deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sino de notificações para não perder os vídeos novos. Bom, né, a gente tá aqui no... a gente tá fazendo os extras do jogo, a gente já zerou o jogo e a gente tá fazendo os extras, né, fazendo aqui as fases bônus e depois pegar todos os colecionáveis das fases, como de costume nos jogos Lego. Bom, a gente já fez aqui esta fase, esta, e no último vídeo foi esta daqui. E agora nós vamos fazer a última fase bônus que tem aqui no jogo. Isso aqui não é exatamente uma fase bônus, né? Mas, né, depois, né, no próximo episódio vocês já vão descobrir o que é. Mas então, né, vamos entrar aqui. Beleza. Ah, e essa fase ela também tem a ver aqui com Lego Star Wars, quer dizer, com Star Wars, o Despertar da Força, né? Essa fase aqui ela conta mais sobre o Kylo Ren, porque vamos entrar na fase e depois eu explico aqui pra vocês. Ataque a Ottegan, perseguição de Ottegan. Beleza, né? Aqui nós já temos a introdução. Beleza, ataque a Ottegan, sobrevoando o planeta Arton, Kylo Ren, Capitão Plasma se preparam para atacar um conclave ottegano conhecido como Seita de Romulus. Apenas os Otteganos sabem o paradeiro de Larsan TK, pois usaram um olho de... Tá, é complicado aqui pra ler porque sabe muito rápido. É, mas eu espero que vocês tenham entendido aí. Stable orbit directly above the Ottegan enclave confirmed. Fighters and transports dispatched and en route. The map will be in our possession soon. We're detecting resistance ships on the surface. They knew we were coming. They're trying to evacuate. They will not succeed. Beleza, lá está a nave principal, né? E a gente tem que acabar com ela. E a gente pode jogar aqui com a nave do Kylo Ren e também com o caça-tai normal. Mas vamos com a nave do chefe, né? Ai.
caça e que explode essas bombas azuis. Vai. Vai, vou atirando aqui à vontade. Ai. Era o mini kit. Tá, eu acho que eu não peguei. Pois é, e agora a gente meio que tá jogando com vilões, né? Se parar de pensar. Caraca, olha só, o Kylo Ren, ele tem uma... Ele tem uma caneca do avô dele, do Darth Vader, né? A gente já viu que ele é vidrado no avô dele, né? O quarto dele é todo cheio de referências. Aí, já conseguimos o verdadeiro Jedi. Vamos lá. Ali tem um negócio de ouro que não deu pra explodir. Uou. Aí, a nave tá... Eita. A nave tentou aterrissar e caiu. E agora a gente vai ter que ir atrás. Beleza, conseguimos o verdadeiro Jedi. Né, beleza. Ah, a gente então pegou aquele mini kit aí. Desbloqueamos o Kylo Ren e a Capitã Plasma. Então agora vamos pra segunda parte, né? You can leave this to me, sir. I can, but I won't. Ok, estamos aqui com o Kylo Ren, né? Beleza? E também aqui com a Capitã Plasma. E a Capitã Plasma, ela vai ser bastante útil quando a gente for pegar os mini kits, né? Por causa da arma dela. Pra quem viu o episódio onde a gente enfrentou a Capitã Plasma, viu que ela atira pra caramba, né? Ela vai atirando, atirando, e ela atira tão rápido que ela consegue quebrar os blocos, né, aqueles blocos dourados. Eita, tá, vamos jogar aqui com o manda-chuva. Beleza, o Kylo Ren, ele tem esse sabre dele, né? Eu acho que é... Eu não sei se o segundo ou o terceiro personagem que a gente libera aqui tem sabre de luz, mas temos aí mais um. Aí, como vocês viram, o Kylo Ren, ele consegue criar esse escudo, que daí se alguém tentar atirar na gente, não vai conseguir, né? Muito pelo contrário. Aí, atira em mim, cara. Olha só, o tiro dele ficou preso no meu escudo e eu consigo mandar de volta. Beleza, né? Ai. Saiam daqui. Ai. E o sabre de luz do Kylo Ren é bem diferente, né? Bem bacana ele. Uou, sai daqui! Quer, ainda não tenta o quê? Sai! Gente, eu tenho que derrotar 20! Vai, escudinho! Eu queria que aparecesse mais! Ai, sai! Aí, já era, a gente pode usar a força aqui também, né? Ei. Calma aí. Eita, bugou. Aí, desbugou. Bugou na animação do escudo. Tá, eu não sei se o Kylo Ren consegue usar a força. Tá aqui meio Darth Vader ou o Luke Skywalker, né? Mas eu acho que não. Ai. Acaba com você também. Ah, vamos jogar com a Capitã Plasma, né? O Kylo Ren tá levando muito dano. Vai, vai, atira sem parar. Ai, esquece. Vai, vai. Tá, ela consegue bater, sim, só que ela usa a mão dela. Ih, morreu. Toma tiro. Toma tiro aí você também. Beleza. Vai. 19, aí só falta um, vou acabar com ele com um tiro. Vai, atira. Aí, toma. Morreu. Eita, que é isso? Good. It
It's just what I need. Lay down your weapons and await detainment by security forces. Tá, como a gente é do mal, obviamente a gente não vai seguir as ordens, né? Tá, eu já vou cortar aqui essa árvore. Eita. Tá, só que antes, né, eu preciso, né, cuidar desse drone. Tá, criar um escudo, e o escudo dele é tão forte que consegue segurar um míssil, né? Dois mísseis. Três mísseis, tá, três mísseis. Não, o três ele já repete na hora. Já! Aí, explodiu! Certo, estamos em campo de batalha, não deu pra cortar aquela árvore, mas deixa, né, pra quando a gente pegar todos os colecionáveis. Tá, a gente vai ter que usar o nosso escudo aqui, né? Calma aí, né? Só que alguém tem que... Só que os mísseis tem que bater em mim. Tá. Tá, vou descer aqui. Ó, os mísseis estão batendo aqui. Tá, e agora eu acerto ali. Nossa. Agora a gente utiliza nossos poderes pra montar alguma coisa. Tá. Bom, aqui a gente já precisa tacar pro plasma. Ou no... Não, acho que aqui, aqui tem que usar os dois. Tá, primeiro a gente levita. Beleza. E agora a gente atira com a Capitão Plasma. Atira, Capitão Plasma. E... Explodiu! Ixi, caíram! Aí, passo dois! Tá, aqui vai ser complicado, porque a gente tem que usar a Capitão Plasma pra destruir aquilo de ouro, só que... Né, só que tem esses mísseis! Ai. Tá legal, vai Capitão Plasma, rápido! Ui, aí, já tomou dano. Ui. Aí, tomou dano, mas conseguiu. E a gente ainda tá com a medalha de ouro aqui na batalha, né? Ah, agora é o Kylo Ren. Tá, só que tem dois pontos ali pra gente mexer. Tá, mexe aqui. Vai, toma! Aí, um já foi. Agora o outro. Engole essa! Aí, já era! Ixi, mais caras chatas! Nossa, só foi vacilo! Agora sim! Aí, tem que destruir 8! E a gente tá atacando membros da resistência, né? Pelo que mostra a quantidade de caras que a gente tem que matar. Só que a gente é mal, a gente não liga, né? Morre tudo mesmo. E aí, seis, calma aí, caraca, ataca. Aí, morreu. Uou, e chegou, gente, e aí chegou os nossos amigos aí, né? E agora que a gente usa uma habilidade que meio que a gente só utiliza. Trooper. Tá, essa aqui é uma habilidade que a gente meio que só utiliza nessa fase e nenhuma outra aqui. É a, tipo, a Capitã Plasma é a Capitã, então ela comanda esses caras. Atira, Troopers, né, Stormtroopers. Tá, eles não atiram, mas eles podem me ajudar aqui. Ai, calma aí. Aí. Aí, agora todo mundo puxa. Stay here and cover our retreat. Aí, né? Eles ficam pra trás. Ah.
Eita, com certeza são os caras que caíram aqui, né, da nave. Vai! Calma aí. Aí, ixi, a gente tem que derrotar 6. Tá, então cadê os outros? Não sei. Ah, agora sim, aqui tem uma árvore pra gente cortar. Só que a gente tem que cortar 3, né? E agora já era, não tem mais árvore. E a gente puxa aqui. Abre. Abriu. Membros da resistência. Destrua a primeira ordem que a gente. Aí, e o covarde vai se trancar na nave. Ai, tá. Pois é, ai, eu disse que eu ia explicar as coisas quando eu entrasse na fase, eu acabei não explicando nada, né? Bom, mas basicamente se lembram que tipo, na história aqui do... A história de Star Wars do Despertar da Força, a gente tá atrás dos pedaços do mapa pra encontrar o Luke Skywalker. É, só, tipo, a gente só tinha uma. E a primeira ordem, não sei se vocês lembram, né, o Kylo Ren, ele falou até, ele disse que ele já tinha as outras partes. E provavelmente esse cara aqui que a gente tá tentando pegar sabe de uma das partes do mapa. Pelo menos foi isso que eu consegui entender. Tá, aqui é uma parte prateada, só que a gente não consegue destruir ainda. Mas essa parte de ouro a gente consegue. Aí, explodiu. You'll fail, just like Vader. Agora sim, ele ofendeu ali o nosso avô, então agora vamos acabar com ele. Aí, manda outro míssil. Aí, agora é pra eu conseguir atirar nos dois. Ou não. Tá, explodiu um, ai. Escudo. Yeah! Já era. It doesn't matter. You're too late. I'm saying nothing. You don't need to say anything. Your secrets won't stay that way for long. You'll find my will is stronger than... When you were 5, you crashed your brother's speeder and blamed it on your friend. The rat. Sir, this area is becoming unstable. Perhaps we should withdraw. Agreed. I have what we need. I'm sorry, but we have to assume that your leader has been captured. Sadly, I agree. What are the chances he can resist interrogation? Well... Send word to Admiral Statura. Tekka is in danger. Poe Dameron is to go to Jakku at once. Pois é, agora os vilões têm ali as informações que eles precisavam. E daí, né, ocorre toda a história de Star Wars, o Despertar da Força. E conseguiu usar ali uma personagem totalmente aleatória. E estamos voltando aqui pra Resistência. Na Millennium Falcon. Tadã. Mas, sério, aos 5 anos ele bateu não sei o que. Culpa o irmão, né? Não tem como resistir a esse interrogamento. Beleza, né? Estamos aqui de volta. E agora nós liberamos aqui. Vamos pegar. Beleza. Aí, a gente tem aqui o Kylo Ren também. É, tem o Kylo Ren aqui sem a máscara. A gente já podia ter comprado. Né? E tem com capuz, mas a gente já tem um aqui liberado. E nós também temos a Capitã Plasma. É, que provavelmente está na área dos Troopers. Cadê? Nada ainda. Aqui, Capitã Plasma. Beleza, né? Ela toda cheia ali das habilidades, pelo que eu vi.
Né? E agora a gente tem um personagem que quebra objetos de ouro dourado. Pois é, né? Sensacional. Agora sim a gente vai conseguir coletar os colecionáveis. Beleza? E só faltou ali uma área que... Né, essa área aqui, que como eu já falei, não é uma fase extra, né? Ela não é entre aspas, né? Ela não é uma fase que nem essas que a gente acabou de fazer. Mas, né? A gente fez aí todas as fases bônus que tinha aqui no jogo depois que a gente zera. E bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se gostaram, já deixa o like no vídeo. Compartilhe esse vídeo para todos os seus amigos, para mais gente conhecer no canal. E se inscrevam no canal também. Mas bom, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. É isso. Fui e tchau.